Jessie! Olha isso! 3, 2, 1, pop! Bem legal, né? Você também pode tentar, se... Abaixa! Cara, você tá ficando fera mesmo nisso. Vocês estão se esforçando demais. Você sempre tá se mostrando, né? Nossa, esse templo é legal pra caramba! Pois é, ponto pro Ivor, pelo jeito. Foi uma bela dica. E aí, Jessie? Então, vamos nessa? Acho que a Jessie tá saboreando o momento. Ordem da Pedra, vamos procurar uns tesouros. Tesouros! Vamos nos espalhar e vasculhar isso aqui. Esses canais de lava são bloqueados por pistões grudentos. Se eu desbloqueasse eles... Nada de tesouro. A prateleira tá vazia. Qual é? Você sabe como essas coisas funcionam. O tesouro não fica assim à vista. Ah, agora estamos progredindo. Acho que eu ficaria desapontado se o chão não se abrisse em uma passagem escura e sinistra. Meio que me lembra de quando nós achamos o Templo da Ordem. A gente era um bando de noobs assustados na época. Ei, eu não tava assustado. Não? Então quem foi que gritou? Socorro, socorro! Os ejetores estão tentando me matar! Uau, cara. Parece que faz, sei lá, 1 milhão de anos. Já passamos por tanta coisa desde lá. E pensar... que aquilo foi só o começo. Pois é, foi antes de a gente enfrentar as tormentas de Wither, passear com os Endermen, reunir a Ordem, que loucura. Bingo! Beleza, vamos ver o que a gente achou. Ah, cara, você achou bolo? Aí, se você quer, é todo seu. Ah, cara, ah, cara, ah, cara, valeu! E parece que a gente tem mais uma coisinha aqui, é? O que você achou? Do que vocês estão falando? Oh, nossa, isso é super legal! Eu nunca vi uma pederneira assim antes. Eu vou ser sincera com você, Olivia. Eu não tenho ideia do que é isso, ou pra que serve. É, eu sei, queimar as coisas, né? Tipo, ela deve fazer alguma coisa além disso, né? Você poderia experimentar e descobrir. Ok, pederneira, hora do show. Uou! Bom... eu com certeza nunca vi uma pederneira fazer isso. Oh, oh. Parece que tem uns monstros querendo morrer. Chicote do guerreiro, vai! Vamos, Jessie, capricha, igual nós ensaiamos. foi incrível! Ok, ok. Nada mal. Ah, nossa, quantos mobs! Isso não tem fim! A lava deu um jeito nele. E lá vai a escadaria. Nós temos que sair daqui, agora! Cuidado! Estamos presos, e agora? Rápido! Pulem! Ok, vamos sair daqui. Aranhas da caverna. Tinha que ter aranhas da caverna. O único jeito de sair daqui é passando por elas. Então se prepara. O túnel tá fechando. Não acredito que eu acabei de ver isso. Foi incrível. Por que ninguém tá pirando? Pira internamente, Axel. Temos que ir. Cara, essa aqui vai virar tipo minha espada da sorte. Ah, não. Anda, cara. Vamos tirar você daqui. Vou dizer uma coisa, cara. Isso nunca perde a graça. É, não foi nada mal. Matamos um monte de monstros, achamos uns tesouros... Tipo aquela pederneira. Você tem que fazer isso de novo. Também fiquei curiosa pra ver de novo. Estou morrendo pra descobrir como funciona. Você adivinhou o que eu tava pensando, Axel? Uau! Ora, ora. Onde você achou esse brinquedinho? Parece um pouco sofisticado pra você, Jessie. A Ordem dos Perdedores. É, perdedores. O que vocês vieram aprontar dessa vez? Olha quem fala. Enfim, o que as Jaguatiricas estão fazendo aqui? As Jaguatiricas eram a gangue do Lucas. Esse nome já era, igual ele já era. É, mudamos de nome. Agora somos as Varas Incandescentes. Cadê o Lucas, hein? Logo quando a Ordem decidiu que vocês eram legais... Sei lá por quê. Ele não parava de seguir vocês igual a um cachorrinho adestrado. Retiro o que disse. É, o Lucas é um herói. Mas não podemos dizer o mesmo de vocês. Você deve achar que isso te torna tão especial. Típico da Jessie. Você pega os melhores tesouros e não dá a chance pra mais ninguém. Isso aí devia ser nosso. Passa a pederneira pra cá, Jessie. Não vou pedir de novo. Já cansei de ficar ouvindo esse teu papo. Não encosta em mim. Você é uma bela heroína, Jessie. Vamos pra casa, pessoal. Essas varas incandescentes não valem a pena. Tudo bem. O que a gente pode fazer quando heróis como vocês ficam intimidando os outros? Mas não vai ser sempre assim. Vamos, pessoal. Vamos embora daqui. Varas incandescentes! Cala a boca, Gil. Abre o olho, Jessie. Ok. Eu tô começando a ficar oficialmente preocupada com o Aiden. Ameaçando as pessoas, encantamentos sinistros na espada... Tomara que ele não machuque ninguém. Pois é, temos que ficar de olhos abertos. Cara, tudo isso porque ele queria essa pederneira. O que você vai fazer com ela? Tomara que o Ivor saiba mais sobre ela. Finalmente eu tô começando a reconhecer as coisas. É bom, tá quase em casa. Pode crer, amigão. Ainda estou pensando no que o Aiden disse pra gente lá atrás. Achamos mesmo muitos tesouros. E eu acho que às vezes podemos intimidar as pessoas. O quê? Não! Qual é? O Aiden só tá com inveja, não tá na cara? Ele vê a gente usando armaduras legais, com tesouros legais. E queria o mesmo pra ele. Talvez seja. Bom, não importa o que o Aiden pensa. Eu sei de uma coisa. O que é isso? Eles acham que somos incríveis. Eles voltaram, pessoal! Eles voltaram! Corre! Conta pra todo mundo que os nossos heróis voltaram! É isso aí! A nova Ordem da Pedra tá de volta na praça! A armadura da Olivia é a melhor. Obrigada, obrigada. É muito bom estar de volta. E agora que voltamos, eu tô achando que é hora da festa. É, Jessie, você é a minha preferida na ordem. Bem-vindos de volta! Você viu? A Jessie me cumprimentou. Foi. Na verdade, até doeu um pouco. Uau. Esse não foi um grito de que bom ver vocês. Uau, essa é nova. É, essa coisa é completamente perigosa. É. Não foi culpa minha. Cuidado! Socorro! Ah, chega de choro. Esses ferimentos patéticos nem se comparam à minha torre majestosa. Ivor! É claro. Ah, Jessie, você voltou. Não acredita em nada que esses imbecis disserem. Então, que construção bizarra é essa? É a minha casa nova. Também é um presente para a comunidade. Se alguém precisar de lava, pode pegar mais aqui. Não tem de quê. Jessie, eu só queria o mesmo que qualquer pessoa. Uma casa para morar. Com muita lava jorrando dela. Ivor, eu sei que você não fez por mal, mas sua casa vai matar alguém. E que tal transportar ela para outro lugar? Aposto que... Transportar? Vai jorrar muito mais lava se fizermos isso. E aí? Temos que demolir isso. Essa monstruosidade não pode ficar aí. É minha casa, Jessie. Eu tenho tanto direito de construir coisas quanto essas pessoas, não tenho? Eles só estão com inveja porque eu sou um visionário, enquanto eles... fazem planejamento urbano. Desculpa, Ivor, mas essa casa é um risco muito grande para a comunidade. Podem derrubar, pessoal. Boa decisão. Esse é um caminho sem volta, Jessie. Hoje é a casa da lava, amanhã vai saber que tipo de regra você vai impor. Você precisa saber perder, Ivor. Fazia um tempo que eu não via vocês. Então como posso ajudar? Ivor, a gente achou uma coisa no templo que você indicou. O quê? Acharam? Sim, também foi bom ver vocês. Vamos marcar o almoço. Eu levo as cenouras. É que pode ter alguém ouvindo. Me encontrem na sala dos tesouros 10 minutos e levem a coisa que acharam. Bom, se nós vamos derrubar isso aí, é melhor começar a montar uns baldes pra recolher toda essa lava. Você tem ferro aí? Ah, cara, não. Acabou. Ai, ok. Temos que minerar mais. Nos encontramos mais tarde. Bom trabalho hoje, pessoal. Pois é, nada mal, né? Ah, parece até que a gente devia fazer isso mais vezes. Até mais! Vem, vamos procurar o Ivor. Uau, isso aqui tá ficando bem legal. Uau, Lucas! Eu não acredito! acredito! Ah, e aí, pessoal? Tem umas paradas bem legais por aqui. E aí, Lucas? Que bom ver você. Faz tanto tempo. Senti falta de vocês. Nós também sentimos. Vocês têm tantos tesouros diferentes. Rapaz, vocês andaram ocupados. Uau! Você emoldurou ele? É. Como você tá? Eu sinto muito, muito a falta dele. Todo dia eu acordo e por um instante consigo fingir que ele tá em outro quarto ou fuçando lá fora, em busca de cenouras. E aí todo dia eu tenho que lembrar de novo que ele se foi. Eu sinto muito. Ok, pessoal. Eu prometo que eu não apareci só pra espalhar tristeza. Na verdade, eu voltei porque precisava contar uma coisa. Olha, eu tive um encontro muito estranho com o Aiden. Ah, legal. E o que foi que ele te disse? Parece que alguém contou pra ele que o Ivor deu uma dica pra vocês, algum tesouro. Ele queria muito chegar primeiro. Ah, perdeu. Então, o que vocês acharam que mexeu assim com o Aiden? Olha só. Uau! Que brilho estranho. É, eu sei. Eu queria mostrar isso pro... Você achou? Ah, cara... Qual é o seu problema? Essa é a maior descoberta da nossa era. Esse brilho, esse encantamento é obra de um grupo muito antigo de construtores, um grupo tão antigo que existia antes mesmo da Ordem da Pedra. Ou seja, se esses construtores existiram mesmo e se vocês acharam o templo deles, estamos a um passo de achar a Fonte Eterna. Que visão maravilhosa! Parece que você voltou na hora certa, Lucas. Uau! E essa tal de Fonte Eterna é valiosa? Valiosa? Não chega nem perto da verdade, Jessie. Ok. Me interessei. Dizem que a Fonte Eterna é um objeto de poder incrível que os construtores antigos tinham. É um tipo de tesouro ou artefato que dava a eles um suprimento interminável de materiais preciosos. Imagine, Jessie. Aquele templo devia ser o esconderijo dela. Bom, então o que a gente tá esperando? Já estivemos naquele templo uma vez, achar ele de novo vai ser fácil. Construtores antigos, fontes eternas, mistérios antigos... Você sabe que eu topo. Excelente! Vou já arrumar meus apetrechos de aventura! Espera, ele vai junto? Uau, parece que vocês têm muita coisa pra fazer. Eu, acho que já vou nessa. Não, você também vem. Preciso de alguém entre o Ivor e eu. Vamos andando. Isso é tão empolgante! Aventura! Lucas, eu sei que ainda é dia, mas fica de olho aberto, ok? Não acredito que estamos levando o Ivor. Tipo, legal que ele tá todo empolgado, mas... não sei... Ah, qual é? Ele é uma comédia. E sempre me faz rir. Talvez. Essas árvores são enormes! Como eu adoro isso! Ele só... me dá nos nervos às vezes. Impressionante. Olhem essa arquitetura tão antiga e é tão peculiar. Então você acha que estamos no lugar certo? Ah, sim, Jessie. Ah, sim, eu também acho mesmo. Uau! Ele é tão diferente durante o dia. Ok, mas cuidado onde encostam. Pode ter armadilhas em qualquer lugar. Bom, isso não estava aí ontem à noite. Parece bem promissor. Eu vou subir. Fantástico! Estamos logo atrás de você. Ah, isso? É isso mesmo. Então, você acha que essa tal de Fonte Eterna tá aqui? Bom, isso parece promissor. Jessie! O que você está vendo? Algum tipo de portal? Mas aonde ele leva? Não sei. Esse portal não é igual a nenhum outro que eu já vi. Então lá vai. Obrigado por me devolver isso, Jessie. Sabia que você ia servir para alguma coisa. Foi bem... Essa coisa é muito mais importante e poderosa do que pode imaginar, Aiden. Falou a pessoa que acabou de sair voando quando tentou acender. Sai da frente, Jessie. Vamos passar pelo portal agora. Oh, não mesmo. Tudo bem? Varas incandescentes, abram o caminho. Vamos! Temos que ir atrás deles. É, nós vamos. Porque eu vou chegar na Fonte Eterna primeiro. É assim que se fala. Calma aí! Eu te peguei! Você é mais pesado do que eu imaginava. Eu tenho o peso certo para minha altura, para sua informação. Tá, muito obrigado. Prontinho, tudo bem. Sim, obrigado, obrigado. Algum sinal das varas incandescentes? Não, nada. Vocês acham que o Aiden sabia de tudo isso? Do portal, da Fonte Eterna? Agora, ele definitivamente sabe. Vocês estão vendo aquilo? O quê? Que estranho. Se aquela ilha tem uma vila ou coisa do tipo, é lá que nós vamos achar o Aiden. Uma cidade nas nuvens. Quase parece impossível. Só não sei como vamos chegar até ela. Não dá pra, tipo, construir um caminho até lá? Como? Faça-me o favor. Você nunca ouviu falar de pontes? Sei lá. Parece ser bem longe. Temos blocos suficientes? Elementar, meu caro Lucas. A parte de baixo dessa ilha é muito, muito maior do que parece. Mesmo? A Jessie tem razão. Se pegarmos tudo que tem nesta ilha, deve ser o suficiente. Empurra. Eu não tô empurrando, o Lucas que tá. Eu só tô tentando ficar longe da borda. Só tem borda. Ok, pessoal. Acho que isso é o suficiente. Vamos fazer uma ponte. Excelente. Ok, chegamos na estação. Todo mundo descendo. Ivor, sério mesmo? Foi mal, não deu pra evitar. Vocês estão construindo. Eu não... E aí? É, estamos construindo. Algum problema com isso? Vocês não sabem? Vocês estavam construindo. Construir sem autorização é contra a lei. Calma. Tem uma lei dizendo que não se pode construir? Sim, é proibido. Ok, me conta. Por que é contra a lei construir? Isso tá me deixando muito inquieto. Primeiro os outros forasteiros, agora vocês. Outros forasteiros? Cadê eles? Eles foram pra pousada, desculpe, isso é tudo que eu sei. Calma, espera aí. Estou super ocupado, aqui. Foi mal. E lá foi ele. Ai, droga. Será que todo mundo aqui é tão... nervoso? Uau! Isso é simplesmente maravilhoso! Sim, é óbvio que a Fonte Eterna permite coisas milagrosas. E quando eu botar as mãos nela... Olha, que tal você ficar de boa aí? Ainda nem achamos ela. Sim. Só estou animado. Do jeito que o Aiden anda pirando, se ele pegar essa coisa, seria péssimo. Temos que achar o Aiden. Ele pegou nossa pederneira e tá armando alguma coisa. Mas nós vamos impedi-lo. Ele mencionou uma pousada, não é? Parece ser nossa melhor pista pra achar o Aiden. Concordo. As varas incandescentes saíram na frente, então temos que nos mexer. Nós não temos tempo a perder. Não pise na grama, por favor. Ok. Desculpe, eu levo meu trabalho muito a sério, porque é mesmo uma questão séria. Esse jardim deve ser especial para ter seu próprio guarda. Por que isso? A terra aqui é preciosa. Esse jardim alimenta quase a cidade toda. Se um único bloco caísse fora da borda, catástrofe. Capitão Reginald, ao seu dispor. Ei, e aí? O que vocês estão fazendo? Ah, só supervisionando essa cidadã enquanto ela constrói. A fundadora finalmente aprovou a minha petição. A fundadora? O palácio dela é ali. Ela é a guardiã da Fonte Eterna. Ela construiu tudo o que você está vendo. Então é ali que a Fonte Eterna tá? Isso. Bem ao lado da fundadora, que nos protege dela. É por isso que ela determina o que pode ou o que não pode ser construído. Tipo a minha construção. Eu só não entendo por que vocês não deixam todo mundo construir. Que devaneio. Digo, é um ideal muito bom, mas é loucura. Eu tô procurando a pousada. Sabe onde fica? Sim, é seguindo por ali. O Milo é o dono. Milo, né? Valeu. Não foi nada. Não acredito que eles construíram um caminho para entrar na cidade. Eu sei, eu nunca tinha visto nada parecido. Oi? Oi, nossa. Oi de novo. Podemos te ajudar com alguma coisa? Vocês podem indicar onde fica a pousada? Eles devem estar procurando Milo. Shhh. Digo, não conhecemos nenhum Milo. Mesmo? Porque tá parecendo que vocês conhecem. Ok. Nós já ouvimos falar nele. Se você quiser procurar por ele... Ele é um cara meio desleixado. Os suspensórios dele vivem caindo. Muito desleixo. Valeu, eu acho. E onde eu coloco isso? Isso, só passa pra cá. Eu dou um jeito. Sai logo daqui. Vai! Ora, bom dia pra vocês. Como posso ajudar? O que foi aquilo ali? Os sussurros e os gravetos. Eu não sei do que você tá falando. Não tem nada disso. Afinal, não é o dia da cota de gravetos. Então, porque eu, um humilde hoteleiro, teria gravetos? Sério, tira tudo isso da cabeça. Não é importante. Ei, eu já esqueci todo o assunto. Sem problema. Fantástico. Eu agradeço. Então, como posso te ajudar, amiga? Eu soube que você falou com as varas incandescentes. O que eles queriam? Varas incandescentes. Eu não conheço nenhuma vara incandescente. Você tá mal informada. Sinto muito. Como eu disse para outros forasteiros, eu não posso ajudar. Agora, por favor. Aí, esse é o cara? Onde encontramos as varas incandescentes? São quantos de vocês? Eu já disse, eu não sei de nada. Ele ainda não disse nada? Ele tá escondendo eles por aí? Eu não me... Qual é? Pode confiar em mim. Não vai acontecer nada de ruim. Ajuda a gente. Tudo bem, se vocês me deixarem em paz... Aquele Aiden veio falar comigo mais cedo. Queria saber onde a Fonte Eterna estava. Eu sabia! Eu só contei pra ele o que todo mundo já sabe. A Fonte Eterna fica no palácio, com a fundadora. Foi só o que aconteceu, eu juro. Mas que bando de sacanas! Sim, eu não gostei muito deles. Então, onde está o Aiden? O grupo foi pro palácio e não apareceu mais depois disso. Atenção! Atenção, cidadãos! Preciso de um momento de seu tempo, por favor. Reunião de emergência. Presença obrigatória! Não, que droga! Intrigante. O que será que aconteceu? Oh, é a fundadora. Pessoal, encontrei as varas incandescentes. Ah, não. O que eles estão fazendo? Povo da Cidade Celeste, sinto muito tirá-los de seus deveres, mas uma questão urgente precisa da nossa atenção. Um crime foi cometido. Um crime? Que tipo de crime? Por favor, fiquem calmos. Mais cedo, forasteiros construíram uma ponte de uma ilha distante até nossa bela cidade. Bem, mesmo que esses forasteiros não saibam, essa é uma violação da lei mais sagrada da Cidade Celeste. Sem construções não autorizadas. Espera, foram vocês? Vocês construíram a ponte? Eu não sabia que era contra a lei. E foi só uma ponte. Isso é loucura. Jessie, esteja onde estiver, apresente-se agora. Já fui informada sobre a sua identidade. Entendo que você não conhecesse as nossas leis, mas aviso, a Cidade Celeste é pequena e eu prometo que se você tentar se esconder, eu vou te encontrar. Precisamos chegar até a Fonte Eterna a qualquer custo. Claramente esse é o caminho mais rápido até o castelo. Sendo presos! Espere, não se deixem enganar pelas mentiras da fundadora. Eu posso ajudar a criar um plano para entrar no palácio. Eu estou aqui! Eu construí a ponte! Você enlouqueceu? Ela tem cara de quem vai nos ajudar? Ei, me soltem! Venham Isso comigo. É completamente desnecessário. Jessie, precisamos sair daqui! Pera! Ei. Aí, não faz isso com ele! Nós não fizemos nada de errado. Construtores! Ha, eu sabia que ia concordar comigo. Obrigado, Jessie. Ei, tira a mão da túnica! Guardas, tragam-nos pra cá. Jessie, vou dar um jeito de te ajudar, eu juro! Tomara que saiba o que tá fazendo. Tirem as mãos de mim agora mesmo! Com licença, venham comigo. Finalmente nos encontramos. Escuta, eu não sei o que esse cara te disse, mas não pode dar ouvidos a ele. Ah, Jessie, isso dói! Machuca! Eu admiro sua honestidade ao se apresentar. Isso vai ser interessante. Por seus serviços à Cidade Celeste, eu concedo esses presentes. Ali, viram? Aquele carrinho que ela chamou deve levar até a Fonte Eterna. Sério? É nisso que você tá pensando? Eu diria que temos problemas maiores pra resolver, tipo o Aiden. Olha ele, todo amiguinho da fundadora. Isso não é bom. Dá pra vocês dois calarem a boca. Estamos tentando causar uma boa impressão. Foi mal, Jessie. Peguem sua recompensa e desfrutem da generosidade da Cidade Celeste. Cenouras? Sério? Você tá de Estamos honrados, grandiosa fundadora. É claro, agora saiam. Tenho que lidar com os criminosos. Boa sorte, Jessie. Acho que você já era. Você vai se dar mal, Aiden. Eu vou acabar com você. Dessa vez não, Jessie. Sai da minha frente, Reg. É, Reginald. Venham, criminosos. É hora de ver a fundadora. Jessie e seus cúmplices. Vocês cometeram atos de construção dolosa e ilegal. Algo especificamente proibido por nossas leis. Expliquem-se. Mas eu não sabia que era contra a lei quando começamos a construir. Estávamos presos. O que devíamos ter feito? A ignorância não justifica o ato. O Aiden me contou sobre você, Jessie. Sobre como você é uma tirana em sua terra. Como você e sua Ordem da Pedra roubam todos os tesouros do mundo para si mesmos. Que estão aqui para roubar a Fonte Eterna da minha cidade. Um ato terrível. Opa! Você entendeu tudo errado. As Varas Incandescentes é que são os ladrões. Só estamos aqui para recuperar uma coisa que eles roubaram de nós. Mesmo? Jessie, está claro que você é a líder do grupo. Então por que você não vem comigo? Tá bom. Vamos ter que esperar aqui, então. Me diga o que está vendo. Eu não tô vendo nada. É tudo vazio. Exatamente. Como pode ver, não existe nada abaixo de nós. Só o vazio. Recursos de qualquer tipo são incrivelmente preciosos. E quando algo cai, se perde para sempre. É por isso que só há construção quando eu ordeno. As pessoas só recebem material quando eu permito. Caso contrário, seríamos jogados de volta no caos. Bom, mas você tem a Fonte Eterna, né? Não dá pra criar mais materiais com ela? Não é tão simples assim. As pessoas agem como se eu quisesse que as coisas fossem assim. Alocando recursos limitados. Arriscando minha vida todo dia. Quero que saiba que, antes de eu encontrar a Fonte Eterna, esse mundo era apenas um amontoado patético de ilhas no céu. Faço isso pelo meu povo. É, por isso que eu faço o que faço. Mas você não tem que fazer isso sozinha. Podemos te ajudar. Podemos trabalhar juntos. Ser a líder dessa cidade é um fardo pesado. Mas não, essa é a minha cidade, esse é o meu povo. E a responsabilidade é minha. Acho que já ouvi o bastante. Ótimo, agora que voltaram podemos conversar direito. Reginald, eu tomei uma decisão. Embora eu não esteja convencida de que vocês estão aqui para roubar a Fonte Eterna, o fato é que vocês construíram uma ponte de terra sem autorização. Por isso, você e seus companheiros serão detidos até que eu possa discernir a verdade dos fatos. Reginald, leve-os. Qual é? Eu queria ajudar você! Não faz isso! Infelizmente, é assim que deve ser. Desculpem, forasteiros. Ordens da Fundadora. Ela não vai voltar atrás. Vocês têm umas coisas fascinantes. Olha, você já prendeu a gente. Precisa mesmo confiscar nossas coisas? Bom, não seria uma cadeia muito boa se eu deixasse as coisas com vocês. Oh, uau! O que é isto? Isso se chama areia. Você nunca viu areia na vida? Areia? Uau! O que ela faz? Tá de brincadeira? Não vamos explicar o que é areia para o cara que nos botou atrás das grades. Eu me recuso. Bom, seja lá o que ela faz, vai para a caixa junto com o resto. Nada é mais deprimente do que um homem sem importância sentindo gosto do poder. Pai, eu não sou obrigado a... Eu é que mando aqui! São criminosos! O Aiden contou para todo mundo como vocês são horríveis. Ele disse que vocês queimam árvores por diversão. Que roubam todos os tesouros do mundo para ficar com eles. Ele também disse que vocês adestram animais selvagens para que persigam pessoas inocentes. Esse parece ser o rosto de uma criminosa terrível? Bom, não. Acho que você não parece criminosa agora que nos conhecemos. Sinto muito, mas é assim que tem que ser. Agora, se me dão licença, tenho que ajudar as Varas Incandescentes a melhorar a segurança. Não acredito que estou recebendo ordens daquele miserável! Fiquem aqui e não arranjem problemas. Reginald, você precisa me escutar. O Aiden enganou a fundadora só pra poder roubar a Fonte Eterna. Nós não temos muito tempo. Eles são hóspedes da fundadora. E tudo bem, talvez eu não goste deles, mas... provavelmente estou sendo paranoico. Red, me escuta. Você viu como eles são. Não são pessoas boas. Você sabe disso. Ok. Digamos que você tenha razão. E não estou dizendo que tem. Hipoteticamente. Por que eu, o capitão da guarda, deixaria você, uma criminosa, sair da cela? Nunca vou saber como você olhou para eles e pensou: vejam só que cidadãos exemplares. Reginald, porque você sabe que é a coisa certa a fazer. Você tem um argumento convincente. Ok, digamos que eu estou indo até a dispensa buscar pão para os prisioneiros. Quanto tempo mais ou menos você acha que iria levar, em média? Provavelmente o tempo que levaria para alguém ir daqui até a sala do trono. E talvez você esqueça de trancar a porta? Saiam logo daqui, corram até a sala do trono e peguem as varas incandescentes. Ha! Bom trabalho! Agora, rumo à Fonte Eterna. Eu entendo você querer parar as varas incandescentes, mas... você não continua querendo roubar a Fonte Eterna, ou continua? Na verdade, eu tô começando a repensar esse negócio de levarmos a Fonte Eterna. Esse povo parece depender muito dela. O quê? Então quer deixar as varas incandescentes ficarem com ela? O Ivor tem razão. Temos que parar as varas incandescentes. A sala do trono era por aqui. Aqui estamos nós, de volta à sala do trono. Fala mais baixo. Não sabemos se estamos sozinhos aqui. Sei lá. Parece vazia. Atrás de você! Ai. Ei! Espera, para! Milo, calma! São a Jessie e o Lucas. Jessie, eu não acredito que achamos vocês! Onde você tava? Na verdade, o plano era tirar vocês da cadeia, mas acho que vocês já deram um jeito nisso. Oi de novo, Jessie. Parece que o destino quis que nossos caminhos se cruzassem novamente. E eu estava torcendo por isso. Tá tudo muito bom, tudo muito bem, mas quem é você? Acho melhor você olhar a cara da pessoa na próxima vez que for socar alguém. Dica de mestre. Sinto muitíssimo por isso, minha amiga. O que você tá fazendo aqui, aliás? Eu não tô vendo nenhuma pousada. Na realidade, sou o líder de um grupo que quer o mesmo que vocês. É uma rebelião. É uma longa história. Resumindo, meu pessoal quer tirar a Fonte Eterna das garras da fundadora para que todos possam usá-la. Se o Aiden e as varas incandescentes roubarem a Fonte Eterna, será só uma troca de tiranos. E eu não posso permitir isso. Sim, temos que dar um jeito nele. Milo, que bom ter você do nosso lado. Seja bem-vindo ao time. Fico muito feliz em participar. A entrada secreta da fundadora deve ficar em algum lugar da sala do trono. Tô sentindo que tem um lance de porta aqui. Pois é. O que aconteceu com ela? Só temos que fazer alguma coisa para acionar o circuito de Redstone. Deve ter alguma coisa aqui que sirva. Como uma alavanca. Se achar uma dessas belezinhas, vamos abrir a porta secreta rapidinho. Se eu tivesse uma alavanca, seria o lugar perfeito para ela. Tomara que ninguém perceba um arbusto seco a menos. Perfeito. Um gerador de pedregulho incrível! Lava e água posicionadas na distância exata para colidirem e criar pedregulho! Genial! Que engenhoso! Hábitos do Zenderman de Soren? Uau! Como isso veio parar aqui? Os outros são só registros de estoque e informações jurídicas. Que chato. Ok, vamos nessa. Minha velha amiga, alavanca. Excelente! É isso! Fonte Eterna, aqui vamos nós! Todos têm rótulo? Creeper, zumbi, ovelha, homem-porco. Estranho. Mas o que isso significa? Ovos? A placa diz ovelha, não ovos. O que você acha de jogar um deles? Uma ovelha? Isso é um monstro? Não assusta muito. Parece fofinha. Os ovos têm criaturas dentro deles. E são todos de cores diferentes. Deve ser tipo da cor do que tem dentro. Então ela pode invocar as coisas quando quiser. Então deve ser daqui que vêm os recursos. Monstros e criaturas diferentes. Drops diferentes. Fiquem atentos! Estamos tão perto! Mal posso esperar! Vamos dar uma olhada por aí. A Fonte Eterna é uma galinha? O quê? Sim, os ovos de invocação. É tão simples. Calma. Peraí. Essa é a Fonte Eterna? Então, a galinha bota os ovos geram monstros e o tesouro dos monstros criou esse lugar. Bom, coloca ela no carrinho e vamos embora daqui. O plano ainda é esse, não é? Levar a galinha que sustenta a cidade inteira? Tem certeza que é uma boa ideia? Do que vocês estão falando? Precisamos entregar a galinha ao povo. Com ela ficaremos livres da fundadora. Mas foi por essa coisa penosa que nós viemos. O Milo tem razão. A Fonte Eterna pertence ao povo. O quê? Eu pensei que ela fosse o objetivo de toda essa aventura. Eu sabia que vocês vieram pra me roubar. Ei! Não machuca eles! Silêncio, criminosa invasora. Foi o que eu disse, fundadora. Eles vieram roubar a Fonte Eterna. Típico da Ordem da Pedra. Aiden, dá pra calar a boca de uma vez? O Aiden me avisou que era um bando de ladrões. E aqui estão vocês, prontos pra fugir com a coisa que nossa cidade mais precisa pra sobreviver. Nossa, falando desse jeito eu quase me sinto culpado. É, sinto dizer que eu vou levar a galinha. Agora ela é minha. O quê? Mas isso é um ultraje. Aiden, não faça isso. Alguém pediu ovos? Creeper, cuidado! Eu pego Aiden! Salva a fundadora! Você me paga, Lucas! Me peguei! Obrigada. Jessie? Você também caiu? Lucas, você tá vivo! É, só um pouquinho machucado. Ai, na real, o Aiden é mais forte do que eu lembrava. Lucas, eu sinto muito por não ter te ajudado. Eu só tinha uns segundos e foi tudo tão rápido. Não esquenta com isso. O Aiden tava mais forte do que eu esperava. Foi legal da sua parte tentar salvar a fundadora. Ah, me falando nisso, ela tá bem? Ela tá meio chocada. É, deixa eu ver. Fundadora? Senhora fundadora? Tá tudo bem aí? Eu não consigo acreditar. Isso estava aqui embaixo o tempo todo. Bom, terras vão fazer uma grande diferença pra vocês. Tipo, isso vai mudar tudo. Sim. Olha só isso aqui. Biomas intocados por todos os lados. Sim, é até um pouco assustador. O que eu faço agora? Bom, e que tal começar respirando bem fundo? Ver tudo... Em primeiro lugar, vamos voltar lá pra cima e dar uma surra no Aiden. É um bom começo para um plano bem sucedido. Voltar lá pra cima. Minha nossa, você tem razão. Temos que fazer isso. Eu nem tinha pensado nisso. Cuidado! O que está acontecendo lá em cima? O Aiden cometeu muitos erros. Ele já deve estar completamente perdido agora. Não acredito que o Aiden possa ser tão estúpido. Não posso deixar meus súditos, seja qual for o problema. Jessie, você me ajuda a voltar até a Cidade Celeste e parar o Aiden? É claro que eu te ajudo. Você é a fundadora. Obrigada, Jessie. E, por favor, me chame de Isa. Ok. Subindo, subindo. Vamos ver o que temos pra usar. Isso deve servir. O que é? Temos que começar a recolher terra, o máximo possível. Como isso vai ajudar? Vamos construir uma torre de terra até alcançar a Cidade Celeste. Peguem o máximo de terra que der pra carregar. Ok. Deve ser o bastante. Jessie, o que é aquilo? É a outra metade do portal que me trouxe até aqui. Cara, que alívio. Tipo, quando você recuperar a pederneira, vai ser simples voltar pra casa. Bom, pessoal, estão prontos? Sim, eu acho que sim. Eu acho que eu vou ficar de fora dessa, Jessie. O Aiden me pegou de jeito. Não sei se aguento fazer uma torre até lá em cima. Foi mal mesmo. Mas acho que eu não ia conseguir. É, você não parece muito bem. Descansa um pouco. Tenta arranjar comida. Foi isso que eu imaginei. Obrigado pela compreensão. Prontinho, parceiro. Obrigada por tentar ajudar. Foi uma atitude nobre. Ah, que clima de adeus eterno é esse? Eu vejo vocês quando voltarem. E deem um belo soco no Aiden por mim. Pode deixar. Vamos, temos uma bela escalada pela frente. Temos uma cidade pra salvar. Tá pronta? Creio que sim. E quando eu chegar lá em cima, vou fazer picadinho daquelas varas incandescentes. Ah, Jessie, agradeço pelo que fez lá em cima. Por tentar me salvar, no caso. Pra trás, seus monstros! Ah, socorro! Ele precisa de ajuda. O que está acontecendo aqui? A cidade está sendo atacada por monstros, senhora. Por toda parte. Parece que estão vindo de dentro do palácio. Aiden, vamos! Temos que dar um jeito nele. Sinto muito, Jessie, mas eu preciso salvar o meu povo. Tenha cuidado por aí, ok? Você também. Jessie, você tá viva? Por favor, nos ajude. Aguenta aí, Milo. Você tem muita agilidade. Mas falando sério, como você sobreviveu? Eu vi você caindo além da porta. Resumindo, sabe como todo mundo achava que tinha um grande vazio lá embaixo? Sim. Pois é, tava errado. Tem terra. Você tá dizendo a verdade, minha amiga? Bom, mal posso esperar pra saber de tudo depois. Eu tenho que entrar no palácio. Obrigado, amiga. Vejo você do outro lado. Ai, não. Gostaram dessa? Ah, Varas Incandescentes! Bum! Ovo! Jessie! Você tá viva? Ah! O Aiden tomou o palácio. Tá escondido na sala do trono, jogando os ovos de invocação pra todo lado. Ninguém consegue entrar. Temos que dar um jeito nele. Já sei. Jessie, pegue uma dessas. São todas feitas à mão com produtos locais. Eu só uso ingredientes de primeira. Me dá uma poção de agilidade. Pega! Você cair! Você caiu! Você está viva! Está viva! A fundadora está com você! Eu ouvi! Oh! Faz o quê? Reggie! Nem mais um passo! É só eu e você, Aiden. Só eu e você agora. Vai! Morre de uma vez! Devia ter fugido quando teve chance! Era pra ser o meu mundo! E você estragou tudo! Você tá se ouvindo? Você enlouqueceu! Por que você não podia me deixar em paz? Ah! Volta aqui! Ah! Você não aguenta ver outra pessoa no centro das atenções, não é? Não pode deixar os outros ganharem. Você perde a cabeça quando vê outra pessoa... Aiden, olha em volta. Acabou. Se entrega. Não! Você não pode me dizer isso! Espera, calma aí. Eu me rendo. Podemos conversar, não é? Aqui, toma. Você quer sua pederneira de volta, não é? Pega, é sua. Por favor, não me machuca. Você conseguiu. Jessie, precisamos sair daqui. O que você quer fazer com ele? Por favor, isso aqui está piorando cada vez mais. Você não pode me largar aqui. Me leva com você. Pode ir andando. Você vem com a gente. Obrigado, Jessie. É mais do que você merece, francamente. Jessie! E fica aí! Você recuperou a Fonte Eterna. Sim, senhora. Pessoal, fiquem juntos! Jessie, você tá aí? Jessie, a cachoeira! A cachoeira leva a gente em segurança. O quê? Você pirou? A cachoeira só leva para o vazio. O vazio não vai matar ninguém. Tem terra lá embaixo. Olhem o que eu vou fazer e sigam o meu exemplo, ok? A Jessie está dizendo a verdade. Eu também vi a terra. Na verdade, vou provar a vocês. Senhora, espere por mim! Você não mentiu? Tem chão por toda parte. Jessie, nem tenho como agradecer. Você salvou todos nós. Então o que vamos fazer agora? É tudo tão diferente e assustador, mas empolgante. O que vocês vão fazer? Se divertir! Vocês ficaram muito tempo presos lá em cima. E agora podem fazer o que quiserem. Parados, meliantes! Vocês não vão a lugar nenhum. Esses idiotas. Olha, eu posso estar errada, mas eu acho que eles vão se arrepender. As varas incandescentes vão passar por maus bocados. O povo da Cidade Celeste não tá nada feliz. É... Tomara que eles cavem um buraco bem fundo, enterrem eles lá dentro, cerquem com lava e... Foi mal. Eu só me empolguei um pouquinho. Aiden. Oi, Jessie. Eu sinto muito. Sinto muito pelos problemas que eu causei. Eu também sinto muito, Aiden. Não precisava ter sido assim. Eu tava com tanta... inveja, amargura. Você tinha tantas coisas legais e eu queria um pouco pra mim. Eu também queria uma chance pra brilhar. Eu diria que você tem que refletir sobre tudo isso. Pois é. Isso é verdade. Tenta começar tudo de novo, tá, Aiden? Faça alguma coisa boa pras pessoas. Parece ser uma boa ideia. Vou construir uma casinha. Talvez eu me torne um escritor. Não vou mais tentar competir com você. Atenção! Atenção! Olá, pessoal, por favor. Aqui é a fundadora. Agora que estamos seguros, precisamos nos organizar. Começar a planejar nossa nova comunidade. Você tem noção do que está dizendo? Isso é loucura! Já fomos prisioneiros por tempo demais naquela ilha do céu. Chegou a hora de termos liberdade, construir o que quisermos. Uau! Esses dois não têm solução. Jessie, não posso permitir que meu povo seja influenciado por esse idealista ingênuo. Aposto! Dá pra relaxar um pouco? Relaxar? Relaxar? Meu povo está correndo mais riscos do que nunca e você quer que eu relaxe? Não, você não entendeu. Logo vai anoitecer e aí os monstros vão aparecer. Se não nos prepararmos, estaremos em perigo. Você só está inventando desculpas para nos controlar, como fazia antes. Precisamos confiar em nós mesmos, aprender com os nossos erros. Bom, eu acho que os dois têm razão. Não dá para sair correndo sem planejar... Mas também não dá pra agendar e organizar tudo. As pessoas precisam de liberdade pra tentar inovar, mas tem que fazer isso com segurança. Eu acho que tenho muito que aprender. Obrigado, Jessie. Eu ainda não entendi, mas confio em você. Bem, Jessie, parece que a era da Cidade Celeste acabou. Podemos não concordar sobre como governar isso aqui, mas agradeço por tudo que você fez. Vocês têm uma segunda chance de criar uma civilização. Não desperdicem, tá? Eu não pretendo. Eu juro solenemente. Quer saber? Ela era meio assustadora no começo, mas... ela é legal. Eu vou sentir saudade daquele maluco. Acho melhor nos prepararmos pro anoitecer. Sem outro portal, estamos presos aqui. Ah, é mesmo? Com tanta luta e tudo mais, eu quase esqueci. Quando eu estive em terra com a fundadora, eu achei o portal. E você não nos contou? É, sou obrigada a concordar com o Ivor dessa vez. Eu também não mencionei, porque eu podia jurar que eu tinha contado. Não, não contou. Acho que não teve um momento pra isso. Vamos! Oi. Ah, você está aí. Sinto muito por ela. Tudo bem. Parece que ela tá se divertindo correndo por aí. Sim, eu acho que ela aceitou bem quando eu disse que ela não precisa mais ser a Fonte Eterna. O que nós vamos fazer com você agora, hein? O que você vai fazer agora? Além de continuar sendo adorável, é claro. Mas isso era óbvio. Agora que você não tem que cuidar de tudo sozinha, pode tirar um tempo pra viajar. Tem tanta coisa pra ver? Sim, é uma opção muito boa. O que você acha de irmos explorar uma daquelas rochas verticais muito altas? Se chamam montanhas, normalmente. Perfeito. Depois de tanto tempo sendo a fundadora e a Fonte Eterna, podemos ser só Isa e sua melhor amiga. Benedict. Ah, esse é o nome de menino. Mas que cabeça mais antiquada. Jessie, eu ficaria honrada se você ficasse com isso como uma lembrança de nossa gratidão. Obrigada. Vamos, Benedict. Temos muitas aventuras pela frente. Ah, bom, lá se vai a Fonte Eterna. Vai passar o resto da sua vida inestimável ciscando atrás de sementes. E aí, Jessie? Você tá bem? É que eu vi aqueles porcos e... sabe? Oh, sim. Ele ficaria muito feliz em saber que você continua tendo aventuras como esta. Viram? Como eu disse, um portal pra casa. Ah! Mal posso esperar pra deixar este mundo pra trás. Ah, tem alguém de mau humor? Não, um pouco. Eu estava esperando tesouros de verdade, é só isso. Animais não são um tesouro adequado. Mas estou me perguntando o que aconteceria se colocarmos essa coroazinha em outra galinha. Vamos lá, pessoal. Vamos pra casa. Espera até o Axel e a Olivia ouvirem a história. Eles não vão acreditar. Isso não é o que eu esperava.